ajudar. Pode jogar uma bengola. Joga uma bengola aí pra mim. Tá bangado, padrinho. Tá mercado, tá mercado. Ó, smokei a janela do mercado. Edward. L, L. Tá de AWs no mercado e outro no L. É seu, saco. God. L. God tem... Mercado de AWs. God. Nossa. Tem o AW no mercado. Dois portas. Passou. Ué. Caiu. Travou. Voltou. Opa, voltou. Que outra? Gol! Pega dados atrás! Que é isso? God! Você ligou! Você parou pra ligar, ele parou pra ligar. Vac, parou pra ligar. Travou foi tudo, mano. Caralho.